É a piada do fugindo. O cara, ele tinha lepra, né? Aí foi preso e foi pra cadeia. Aí a lepra atacou muito. Aí no primeiro dia caiu o dedo dele. Aí ele pegou o dedo e jogou pela janela. Aí o preso do lado só observando, né? Aí quando foi no outro dia, caiu a orelha. Ele pegou a orelha, jogou pela janela. Quando foi no outro dia, caiu o pé. Ele pegou o pé, jogou pela janela. Quando foi no outro dia, caiu 5 dedos da mão. Pegou, jogou pela janela. Aí o cara que tava vendo, o vizinho, o ladrão do lado, chamou o delegado. Falou, não, vem cá que eu quero falar com você. O delegado chegou e falou, o que que foi? Falou, o seguinte, não quer achar esses 9, não? Mas o vizinho aí do lado tá fugindo aos poucos. Nossa, velho. Pesado! Ai, que maldade, cara. Isso se faz. Ok, mais? Vocês querem mais? Ó, lógico. No sensual, não tem igual. O doutor chegou na mulher e falou assim, ó. Seguinte, velho. Tem duas notícias pra você. Ela falou, pode falar, meu filho. É o seguinte. Você tem Alzheimer... E você tem câncer? Ela falou, ah, tá bom, pelo menos tem Alzheimer, né, gente? Nossa. Hoje? Acho que a maioria não entendeu. Você tem Alzheimer e você tem câncer. Ela falou, tá bom, pelo menos tem Alzheimer, né? Entendeu? Ela vai esquecer que tem câncer. Você tem Alzheimer, você tem câncer. Pelo menos tem Alzheimer. Ah, agora eu entendi! Eu gosto das músicas diferenciadas, né? Na verdade, eu sou muito eclético, eu gosto de tudo um pouco. Eu gosto de samba, forró, pagode, entendeu? Quando eu falo pagode, eu tô falando hinos de igreja, porque é pagode. Que legal! Então, eu gosto de música, eu já ouvi pop, rock, Drake, tá ligado? Onidance. Depois eu ouvi Drake Onidance. Acho muito legal também. Também gosto de Rihanna, entendeu? É quando você tem uma amiga que chama Ana, você conta uma piada, ela não ri, aí você fala, Rihanna. Foi mais uma piada elaborada aí pelo gato, deixa o seu kkk nos comentários. Índio tem mamão de fogo e flecha na mão. Homem branco também tem mamão de fogo. Índio atirou mamão de fogo, índio derruba homem branco. Índio taca mais mamão de fogo e derruba homem branco. Índio taca mais uma mamão de fogo e derruba outro homem branco. Agora índio taca pedra com um monte de álcool. Índio mirou, índio atirou. Índio mirou, índio atirou. Índio mirou, índio errou a flecha. Índio mira de novo, índio erra a flecha. Índio mira, índio erra. Homem branco vem na frigideira. Homem branco procura. Hau! 75 de dano. Hau! Homem mata homem platinado de flecha. Eu tenho probleminha. Mas com a renda que eu ganho com os joguinhos, eu ajudo as pessoas, eu ajudo a minha família, eu cuido dos pobres, do necessitado. Tem 19 na testa, tem, agora só deu 8, agora deu 19, agora deu 11. Tem muita gente tomando dano ali, escotado pra esquerda, eu já vi um barril aqui. Vou estourar essa merda porque eu quero não morrer, porque... Ele gata agora, corta pra direita, vai buscar couve. Ele tá preocupado aqui com catatua as coisas e vem morar comigo a receber essa cantada. Essa semana no Instagram, El Gato já usou a WM, será que vai baixar o speed do Edizão? El Gato no iPhone, o Edizão no... Fala direito, filha da puta! Qual é a doença que os mecânico mais pega? E a pneumonia. Não foi muito legal essa... Um pintinho, que o nome dele era Relan. Aí toda vez que chovia, relampeava. Tinha um pintinho que não tinha bunda. Aí ele foi peidar e explodiu. Tinha um pintinho que só tinha uma perna. Aí ele foi ciscar, caiu. Tinha um pintinho que não tinha bunda. Aí ele foi preso e deu graças a Deus. O que é um pontinho preto no milharal? Emílio Santiago. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Um cara tava passando dificuldade financeira, ele foi embora do país. Ele foi lá pro Estados Unidos, né? Que tinha uma época que todo mundo ia pros Estados Unidos, né?
Aí ele foi pros Estados Unidos procurar emprego. Quando ele chegou lá, ele foi passear num zoológico, aí ele viu uma placa dizendo assim, ó, contrata-se brasileiro. Ele falou, opa, tá contratando brasileiro aqui, eu tô numa crise desgraçada, rapaz, não tem dinheiro pra nada, vou lá. Chegou lá, falou, e aí, vocês contratam brasileiro? Ele falou, nós contratamos. O que, que tem que fazer? É o seguinte, ó, não precisa falar inglês, não precisa nada. Você vai se vestir de macaco, entendeu? Vai chegar as criancinhas, vai tacar uma banana, você vai lá, pega a banana e come, faz um... Entendeu? Só finge que é um macaco, tá tudo certo. O brasileiro falou, que delícia, cara. Maravilha. Tô passando fome mesmo, ainda vão jogar comida pra me comer. Ó que gostoso, ô coisa boa. Aí foi, botou a roupa de macaco, entrou na jaula e viu uma criança jogar uma banana. Ele ia pegar a banana e comia. Aí depois veio outro jogar uma pipoca. Ele ia pegar a pipoca e comia. Aí teve um que jogou um chocolate. Aí o oi decresceu, falou, nossa, um chocolate, faz anos que eu não como chocolate. Jogou chocolate, só que esse chocolate, ele caiu entre a jaula dele e a jaula do jacaré, meio que em cima do muro. Mas ele foi pegar mesmo assim, que ele queria muito comer o chocolate. Aí ele foi andando assim, a hora que ele foi agachar, pegou um chocolate, velho, trupicou, velho, e caiu na jaula do jacaré. O jacaré viu e veio correndo pro lado dele, aí o macaco começou a gritar, socorro! Alguém me tira daqui! Socorro! Aí o jacaré foi vindo, foi vindo, foi vindo, socorro! Alguém me tira daqui! O jacaré chegou bem pertinho dele, abriu a boca e ele, socorro! Aí o jacaré falou, ô burro, cala a boca, senão ela vai perder o emprego. É só... Cala a boca, burro, né? Vai ficar desempregado. Oh, posso contar uma piadinha? Hoje só dá pra eu gato, Gordo? Vamos ver a piadinha do gato. Ciúmes, meu gato. Deixa eu contar uma piadinha. Deixa eu contar uma piadinha rapidinho. Diga. Fica assim, o doutor... Ele chegou no cara e falou, ó, tem uma notícia boa ou ruim pra te dar? Qual é que eu vi primeiro? O cara falou assim, ah, conta ruim. Ele falou, ó, você acidentou e perdeu as duas pernas, né? Eita. Falou, e a boa? A boa que eu vendi o sapato. Essa foi boa. Esse cara viado. Ele é piloto, velho. É ele falando. E o doutor? Deixa eu contar do Toco. O Toco é muito boa. Do Toco. Esse cara, ele perdeu os dois braços e as duas pernas, né? Nossa. Aí apelidaram ele de Toquim, mas o Cotoco, né? Cotoco. Aí com a apelidade de Cotoco. Mas o Cotoco era um cara vencedor na vida, sabe? Ele queria ser um vencedor. Ele começou a nadar, nadava com as orelhas, né? Jogava ele na água, Cotoco nadava com as orelhas. Caralho! Ele se tornou o maior nadador da história de deficiente, cara. Ele se tornou um destaque, foi no Ratinho, foi no Danilo Gentili. Ele cresceu, aí resolveram levar ele pra Paralimpíadas, né? Levar o Cotoco para a Olimpíada. Aí toda aquela expectativa, lotou o estádio, 20 mil pessoas esperando, né? O Cotoco nadar, contrataram um jogador oficial de deficiente na água, pegou o Cotoco, todo mundo esperando, e aí, jogou o Cotoco caiu na água, foi afundando assim, ó, foi afundando, jogador, só foi afundando, ficando roxo, aí pulou, salvou o Cotoco. Cotoco todo roxo, todo mundo esperando ele falar alguma coisa, a hora que ele voltou à consciência, ele falou... Quem colocou essa touca na minha cabeça? Ah, caraca, velho. Lança aqui, lança. Meu amigo. Meu amigo, velho. Lança. Orelha. Botou a touca, tampou a orelha dele. Aí jogou ele. Como é que vai nadar sem orelha? Ah, vai ficar na pele depois, velho. Quem colocou essa touca na minha cabeça, gente? Tá... Então não sai acreditando e não sai fazendo tudo que as pessoas mandam. Que as pessoas só sabem mandar pra fazer. Entendeu? Você já não tem 9 anos, você não precisa mais fazer as coisas que os outros mandam. Porque a gente tem filho pra isso. Né? Por que a gente tem filho? A gente tem filho pra mandar ele fazer as coisas. Entendeu? Você acorda e fala, vai filho, compra pão pra mim. Ele vai e compra. Pega água pra mim, filho. Vai lá e pega. Entendeu? Filho serve pra isso. Aí depois dos 10 anos fica rebelde, não quer ouvir mais, você faz o quê? Faz outro filho. Entendeu? Faz outro filho. Pra comprar pão, pô. Porque comprar pão é uma coisa, entendeu? É muito melhor você fazer um FII pra comprar pão pra você. Às vezes é melhor. Ai, quando eu era criança, eu vivia comprando pão pra minha mãe, mas e daí eu ficava com um troco, né? Eu era um ladrãozinho de mamães. Eu era um ladrãozinho de mamães.
Chama a polícia, chama a polícia. Vão acelerando, parece que tem alguém ali embaixo. Vão tentar 150 no rabo, puxa a escada. Tentou finalizar, mas a anta já caiu. Tentou bugar a mira, tá indo um homem que tá lá dentro da casa. Será que vai? Eu sou muito ruim de AW. Tem uma anta por aqui, subiu, capa! Não, mas deitou mesmo assim. Agora buscou a mira, quem é? O Edzão perto de El Gato. O Edzão aprende com o gato. El Gato tá virando, tá procurando uma anta. Será que vai dar certo? Será que vai funcionar? O Proprey já caiu. Cadê Proprey? Cadê Proprey? Proprey tá ali caído. Vão levantar o Pro. O Pro Play no bolso, 150, não foi. Puxou a SK, vai tentar finalizar. El Gato puxou a bomba. Olha a bomba, moço. Cuidado que explode. Ai, El Gato, a bomba pegou bem na minha bunda. Deus tá preocupado é com isso. Sabe, velho, não tá nem aí se eu falei bosta ou cocô no jogo, velho, entendeu? Ou se eu fiquei às vezes irritado, que a gente irrita aqui, né? E chamei os platina de bosta, mas eles é um bosta também, até Deus sabe disso. Quando eu falo, esses platina é tudo um bosta, Deus tá lá no céu falando, é mesmo essas porcaria. Entendeu? Sabe, velho? Ah, voltando ao assunto. Uma vez o cara tava na praia. Aí, cara, ele viu um cara de cuequinha vermelha com a bandeirinha branca, gritando. Queremos tchu, porque tchu é legal. Queremos tchu, porque tchu é demais. Esse cara observou aqui e falou, nossa, coisa estranha, né? Quando foi no outro dia, ele foi pra praia de novo. Tinha três pessoas de cuequinha vermelha, bandeira branca, gritando. Queremos tchu, porque tchu é legal. Queremos tchu, porque tchu é demais. Ele falou, gente, o que é isso? Aumentou. Três pessoas. Aí, cara, quando foi no outro dia, veio 20 pessoas de cuequinha vermelha, bandeira branca, marchando na rua, dizendo queremos tu, porque tu é legal. Queremos tu, porque tu é demais. E eles iam correndo até o final da rua. Queremos tu, porque tu é legal. Queremos tu, porque tu é demais. Aí virava a esquina. Queremos tu. Ele ficou olhando e falou, gente, o que é isso? Quando foi no outro dia, velho, tinha 150 pessoas de cuequinha vermelha, bandeira branca, andando na rua gritando, queremos tchu, porque tchu é legal, queremos tchu, porque tchu é demais. Aí virava a esquina, queremos tchu, porque tchu é legal, queremos tchu, porque tchu é demais. E sumia na braquiária. Quando foi no outro dia, 500 pessoas na rua. Queremos tchu, porque tchu é legal. Queremos tchu, porque tchu é demais. Aí esse cara não aguentou, falou, não. Que isso, 500 pessoas, vou lá perguntar o que é. Ele saiu da cadeira dele, chegou no cara que tá com a bandeirinha vermelha, com a bandeirinha branca, cuequinha vermelha, falou, o que que é esse negócio do tchu que vocês estão aí gritando, que tinha duas pessoas, tinha uma pessoa, agora já tem quase 500. Ele falou, cara, é o seguinte, eu fiquei curioso também, cheguei aqui e perguntei o que é esse tchu. O cara da fila falou o seguinte, ó, você tem que pegar a fila, colocar uma cueca vermelha, uma bandeira branca e vir gritando até o final da rua que vocês vão descobrir o que é. Cara, quando foi no outro dia, ele fez isso. Ele pegou a cuequinha vermelha, uma bandeira branca e foi pra rua. Tinha 3 mil pessoas e ele foi, queremos tchu, porque tchu é legal. Queremos tchu, porque tchu é demais. Ele foi indo, queremos tchu, porque tchu é legal. Queremos tchu, porque tchu é demais. E ele lá na fila, queremos tchu, porque tchu é legal. Queremos tchu, porque tchu é demais. Depois de meia hora na... Queremos tchu, porque tchu é legal. Aí ele virou uma rua, cara. Quando ele virou a rua, tinha um palanque enorme montado. Um negão saiu com a tocha na mão. Um homem bombadão e gritou pra todo mundo. Vocês querem tchu? Ai, coloca gelo. Ô, filho do capeta. Quer trocar, troca. Quer trocar, troca. Quer trocar, troca. Desgraçado, quer trocar, troca. Gato. O negão saiu e gritou. Vocês querem tchu? E eles gritaram, queremos tchu, porque tchu é legal. Queremos tchu, porque tchu é demais. Vocês têm certeza que querem tchu? Nós queremos. Ele pegou aquela tocha, pegou um balde d'água e tchu. Fiou, entendeu? Tchu. Era isso? Que bosta. Teria sido melhor ir ver o Pelé.